Olá pessoal, tudo bem? Que Deus abençoe a vida de vocês, assim como a minha e de todos os nossos. Pessoal, tá lançado a partir de hoje aqui no canal, no nosso canal, a quinta TBT. Isso mesmo, será uma retrospectiva aí desde lá do início do canal. Pequenos momentos aí de alguns vídeos nos quais, né, serão escolhidos. E formado um vídeo só. Então vamos lá, vamos juntos para o primeiro TBT e comenta aí se acaso tiver alguma paisagem, alguma passagem que você lembre, que você tenha visto, comenta. E se não tiver, tipo, ah, eu nunca tinha visto, corre pro canal lá no início e você vai ver um vídeo completo. Vamos lá? Vem do TBT comigo. Abençoando a vida de cada um de vocês, assim como a minha. Hoje é dia 8/10/2017, domingo. Agora são 10 horas da manhã. E eu trazendo pra vocês aqui um pouquinho da BR-381. Que eu estou na região de Minas Gerais, sentido Vitória, no Espírito Santo. É uma... A gente fala rodovia das curvas, né? Porque ela tem muita curva. Muita, muita. Então e eu costumo dizer assim, que o que não sobe, desce. E o que não desce, sobe. Porque realmente é desta forma. Tem algumas partes que são certas, mas tem umas partes que ela é muito estreita e não cabe o caminhão, não comporta o tamanho do caminhão em cima dela. Não aproveita, você não aproveita a rodovia, não aproveita o andar, porque quando você começa a andar um pouquinho mais, é curva, é descida, é serra, então você não tem como aproveitar. Aqui, aonde eu vou na entrega ali em Marechal Floriano, um pouquinho antes de Vitória, e eu digo assim, que de Belo Horizonte pra cá, pra você fazer 480 quilômetros, você leva o dia todo. Muito obrigada aí aos que estão me acompanhando. Deixa seu like, deixa seu comentário aí, para que a gente possa estar, né, aprimorando cada vez mais aí. O que a gente puder, a gente faz aí para ficar melhor. Grande abraço e tudo de bom. Olá, pessoal. Esse vídeo eu quero fazer em agradecimento a Deus por mais um dia, por Ele ter permitido, né, hoje eu acordar no Espírito Santo e tá findando o dia aqui na Minas Gerais. Esse é o grande prazer dessa profissão, é você poder cortar esse Brasil, sempre com a permissão do nosso Deus. Então, agradecendo ao nosso Deus aí, por tudo que Ele tem feito, por tudo que Ele ainda vai fazer, pelo que Ele faz na minha vida, na sua, na dos nossos queridos. E é isso aí, pessoal. Essa é a BR-262, sentido aí Araxá. E que Deus abençoe a todos nós. Abraço grande, beijo no coração de cada um.
Está aí, ó. Divisa do estado Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. Boa viagem. Muito obrigada. Deixamos então o Rio Grande do Sul e estamos em terras catarinas. E agora a gente vai passar na ponte que a gente viu lá de cima, né? Descendo lá, dava pra ver. Que é a ponte sobre o Rio Uruguai. Então, BR-153, estado de Santa Catarina agora. Bem-vindo a Santa Catarina. E vamos que vamos aí. Roteiros turísticos regionais. Bem-vindo ao Vale do Contestado. Olá pessoal, tudo bem? Que Deus esteja abençoando a vida de vocês aí, assim como a minha. Hoje eu vou estar fazendo nesse vídeo a filmagem da Pedra Azul. É bonito, viu? Todo mundo. Tudo de bom!